Nós passámos aquela história que eu te disse de quererem medicar a criança porque é distraída, e hoje sinalizam-se as crianças, não é? Ou seja, e as crianças que são sinalizadas, tu já estás a dizer, vamos fazer um teste mais fácil e dar mais tempo, porque coitadinha, não é? Mas os outros é que são. Epá, e então estás a criar diferentes critérios para crianças. Que se podem vir a ser ótimas naquilo que fazem, mas estás a dar uma perspectiva errada do que é a vida. Não é? Então, eu vou-te facilitar a vida porque tu és mais distraído, a ti não, porque tu és mais empenhado. Não, tu podes fazer normal, não é? Tu és normal. Não é? Eu gosto muito de um autor que é o Sean Acker, que é uma pessoa que trabalha e investiga sobre as questões da felicidade. Não é? Mas investiga mesmo e quantifica. E ele costuma nas apresentações dele meter um quadro que é um gráfico que tem só um ponto. Ele diz: todas as apresentações que tenham um gráfico são espetaculares, mesmo que aquele ponto não diga nada. Pronto. Mas há uma coisa que ele diz que é interessante, que é: nós andamos a medir a média, né? Andamos a dizer A, B ou C está na média porque o máximo é isto, o mínimo. E que ao encaixar as pessoas na média, estamos a puxá-las para baixo. Nós não estamos a puxar as pessoas para cima. Né? E os valores que estamos a passar a estas gerações mais novas, os exemplos de vais participar numa corrida, toda a gente ganha uma medalha. Né? Ficas em último, ganhas uma medalha como ganhou o primeiro. Bah, é ridículo. Né? Tu ganhas se treinares, se te esforçares, se deres o litro. Se não, não ganhas. Né? Mas estamos a passar valores e perspectivas que eu acho que estão muito distantes da realidade e mais cedo ou mais tarde vão todos espetar-se e aprender da pior forma, não é?